Nós vamos iniciar sobre o estudo das colecistopatias, um estudo muito importante, que vocês virão muito tanto no ambulatório, tanto nas emergências, independente da especialidade que vocês forem escolher, vocês em algum momento irão se deparar com algum paciente apresentando algum tipo de colecistopatia. Ou um paciente que vai chegar com quadro de dor abdominal, ou um paciente que já vai chegar com algum quadro de icterícia a esclarecer. E vocês terão que relembrar esse conteúdo que nós estaremos iniciando hoje. Né? Hoje nós vamos começar, né, a parte inicial falando sobre colelitíase. Né? Às vezes a gente fala, os alunos falam, mas a gente já viu em outras disciplinas, né? Mas é um tema que mesmo vocês revendo e mesmo passando aqui pela disciplina da clínica cirúrgica, quando chegar mais à frente, vocês vão ver que ainda vocês fazem confusão na hora de diagnosticar e principalmente na hora de encaminhar esse paciente ao tratamento adequado. Então, vale sempre a pena relembrarmos colecistopatias, ok? Então, vamos iniciar. Vamos estar falando um pouquinho hoje sobre a colelitíase. E quais, então, serão os objetivos da nossa aula de hoje, os nossos objetivos da aprendizagem? Reconhecer os sinais e sintomas da colelitíase, os exames complementares necessários e a condução terapêutica adequada para este paciente. Para nós darmos início, né, a essa colelitíase, a essa patologia, né, nós precisamos relembrar um pouquinho da anatomia. Exatamente. Precisamos lembrar um pouquinho daqueles ductos biliares, né? Onde que essa linda vesícula biliar ela se encontra. Então, vamos rever um pouquinho dessa anatomia. Fabi tá ligada aí, qualquer coisa ajuda a gente, Fabi. Vamos lá, hein? Vocês são privilegiados, tem até monitores de anatomia no grupo de vocês, ó. Explorem, explorem seus monitores. Tem dúvida aí, ó? Manda mensagem para eles te ajudarem vocês. Mas com a aula de hoje, essa breve revisão da anatomia, eu tenho certeza que vocês não vão ter dúvidas, tá bom? Então, a gente precisa relembrar primeiramente que a vesícula biliar, ela se encontra no leito hepático, tá? Próximo aqui do segmento 4 do fígado, nós vamos ter essa vesícula biliar nesse leito hepático. E essa vesícula biliar, ela tem em sua porção final, no seu infundíbulo, um ducto que é chamado de ducto cístico. Esse ducto cístico, por sua vez, irá se unir ao ducto hepático comum, que foi formado pelo ducto hepático direito e ducto hepático esquerdo. E a união desse ducto hepático comum com o ducto cístico formará, então, o nosso ducto colédoco. O nosso colédoco, ele tem uma pequena porção anterior, tem uma outra porção, praticamente a porção média e distal, retroperitoneal. Então, a gente vai encontrar o restante desse colédoco atrás do pâncreas ou intrapancreático, tá? Até ele entrar na parede abdominal. Quando ele entra nessa parede abdominal antes ou na própria inserção a essa parede, ele se une ao ducto pancreático. E essa união se dará aqui dentro dessa parede duodenal, dentro desse nosso intestino delgado. Aqui mais detalhadamente, nós vamos enriquecendo a nossa anatomia e nós vamos ver que essa vesícula biliar, como toda a estrutura, né, do nossa cavidade abdominal, aliás, do nosso corpo humano, ela é irrigada. E nós temos aqui, ó, uma artéria cística, que ela é ramo da minha artéria hepática, tá? Da minha artéria hepática direita. E ela vai se dividir em dois ramos, tá? Em dois ramos císticos,
tá? Que vai irrigar tanto anterior como posteriormente a minha vesícula biliar, ok? Então, aqui mostrando bonitinho, ó, novamente, ducto cístico se unindo ao ducto hepático comum, que veio da união do ducto hepático direito e esquerdo. Ducto cístico se unindo ao ducto hepático comum vai formar o nosso ducto colédoco, tá? Aqui mostrando a divisão da nossa vesícula biliar. Então, ela é formada por um fundo, um corpo, uma bolsa que é chamada de bolsa de Hartmann e por um colo, tá? E daqui, ó, nós vamos ter a saída desse nosso ducto cístico. Aqui mostrando ao nosso ducto colédoco, se unindo ao nosso ducto pancreático, formando então a nossa papila duodenal. Uma coisa interessante e muito importante que nós precisamos saber é que um dos maiores locais, ou até mesmo maior local de variação anatômica é da nossa via biliar. Então, é importante nós reconhecermos quando temos algo alterado nessa anatomia, tanto no exame de imagem, como também no ato operatório. Por quê? Reconhecendo uma anatomia alterada, eu vou evitar possíveis complicações durante o meu ato cirúrgico, tá? Então, nós precisamos entender que essa via biliar, ela tem muita variação anatômica. Então, nós podemos encontrar os ductos biliares em diversas disposições anatômicas, tá? É muito comum nós encontrarmos essas variações. E aqui nós temos as principais variações dos ductos hepáticos. Olha, nós temos aqui um ducto hepático esquerdo e um ducto hepático, ó, direito, tá? Que a gente, às vezes, tem alguns lugares que falam até que é um ducto hepático direito acessório, tá? Aqui nós já temos, ó, um ducto cístico saindo direto do nosso ducto hepático direito. Aqui nós temos ducto hepático direito, ducto hepático esquerdo, ducto cístico e um outro ducto hepático direito saindo aqui do meu colédoco bem mais baixo, tá? Então, aqui nós temos, ó, outra variação anatômica, temos outro ducto aqui, ó, outro ducto hepático esquerdo. Aqui nós já temos um ducto hepático direito saindo um cístico bem curtinho. Isso aqui é muito fácil da gente fazer o quê? Ligaduras inadvertidas, tá? E a gente pode causar, sim, uma lesão de ducto biliar, que é chamada de lesões iatrogênicas dos ductos biliares, tá? Então, algo importante que quando a gente for falar para o nosso paciente no ambulatório, lá naquele momento da consultinha, que ele pergunta, doutor, mas a cirurgia, ela tem algum risco? Aí você fala, tem vários riscos. Aí você pode falar os riscos que você já conhece das complicações de qualquer cirurgia e também você pode falar, tem os riscos inerentes ao ato operatório. Aí você pode falar, a variação anatômica é muito grande, então pode haver lesão do ducto biliar, pode haver necessidade de ter implante de um cateter, né? Que qual cateter é esse? Alguém lembra? Quando a gente precisa drenar a via biliar. E nessas lesões iatrogênicas a gente utiliza bastante. Isso, exatamente isso, Gabriela, dreno de Kerr. Então a gente precisa, já na nossa consulta pré-operatória, dar esses esclarecimentos para o nosso paciente. Por quê? Se porventura, durante um ato cirúrgico, ocorrer uma lesão iatrogênica, né, inadvertida por uma variação dessa minha via biliar, o meu paciente, ele já tinha conhecimento prévio, né? Então, ele não pode dizer, não fui avisado, né? Então, isso é muito importante. Importante até para vocês, porque vocês vão fazer pré-operatórios desses pacientes, né? Aqui nós temos uma variação anatômica do ducto cístico, tá? Então, o ducto cístico, ó, ele pode ser de diversas formas. Ele pode vir, ó, angulado. Ele pode vir passar por trás do ducto colédoco. E às vezes a gente vai ligar aqui, acha que está ligando o cístico e liga o colédoco aqui junto, tá? A gente pode ter praticamente uma vesícula que sai direto do colédoco ou do ducto hepático comum, tá? Então,
várias variações anatômicas nós podemos ter. Aqui nós temos, ó, uma má divisão, não foi dividido o ducto cístico, então a gente acaba ligando inadvertidamente os dois ductos. Um cístico aqui já muito longo. Então, diversas variações anatômicas nós podemos encontrar. O que nós temos que principalmente identificar durante, né, um exame, né, e durante principalmente um ato operatório? Artéria cística, tá? Que vai estar aqui, ó, dentro desse peritônio. Aqui nós temos a sombra de um linfonodo, tá? Esse linfonodo, quando nós encontramos, deixa eu marcar meu laser aqui, que meu laser está apagado. Quando nós encontramos esse linfonodo, que é também chamado linfonodo de Mascagni, tá? Esse linfonodo, ele indica que a minha artéria cística está passando por aqui. E quando a gente termina essa dissecção, a gente pode ver, identificar o ducto cístico, aqui, ó, bem dissecado, tá? A nossa artéria cística e principalmente o quê? Aquele triângulo hepatocístico, né? Que em muitos livros a gente encontra como triângulo de Calot, que é formado pelo ducto cístico, pela minha via biliar principal, meu ducto hepático comum e a minha borda hepática. E dentro desse triângulo aqui formado, tem a passagem da minha artéria cística. Então, se eu identifiquei meu ducto cístico, identifiquei a via biliar principal, a borda hepática, dentro desse triângulo tenho que encontrar essa artéria cística, tá? Então, esses pontos anatômicos são muito importantes para nós relembrarmos, e principalmente quando nós formos, né, dar seguimento ou algum tratamento para o nosso paciente. Professora, oi. Quando você fala via biliar principal, você está falando o quê? O colédoco? Eu estou falando do nosso ducto hepático comum e do colédoco. Quando a gente fala via biliar principal, geralmente, igual quando a gente fala, tem colédocolitise, que eu cálculo na via biliar principal, é do colédoco. Aqui no ducto de Calot, no triângulo de Calot, tá? Eu falo a minha via biliar principal, mas não é colédoco, é ducto hepático comum, tá bom? Que Beleza, vai obrigado. formar esse triângulo, tá? A gente tem o ducto cístico, ducto hepático comum, tá? E a borda do fígado. E dentro desse triângulo nós temos a nossa artéria cística, tá bom? Beleza, obrigado. De nada. Como nós temos variações anatômicas dos ductos biliares, nós também temos variações anatômicas da nossa irrigação arterial, tá? Então as artérias também têm várias anomalias. Então, nós também podemos inadvertidamente ligar uma artéria hepática, tá? Achando que estamos ligando uma artéria cística devido às diversas variações anatômicas que podemos encontrar na irrigação dessa via biliar. Aqui nós temos algumas alterações na formação do nosso ducto bílio-pancreático, onde nós iremos formar a nossa papila duodenal. Aqui nós temos, ó, entrando na parede duodenal, o colédoco e o ducto pancreático. Você vê que eles praticamente ainda não se uniram. Aqui, ó, eles vão logo que entram na parede se unir, tá? Então, praticamente eles começam a se unir, ó, um pouquinho antes de entrar aqui, ó, na musculatura do duodenal. Aqui nós já vemos que eles se unem bem antes, né, formando um longo ducto. E aqui nós vemos que o ducto pancreático, ele se insere bem anterior, né, bem antes de entrar nessa parede duodenal, praticamente na papila duodenal. Então, aqui também são algumas variações anatômicas, tá? Na inserção, na junção do nosso ducto colédoco com o nosso ducto pancreático, formando esse ducto bílio-pancreático. E aqui mostrando para vocês, ó, a nossa papila duodenal. E quando a gente disseca essa anatomia, essa parede duodenal, nós vamos encontrar as fibras musculares transversais da parede duodenal e nós vamos encontrar fibras circulares. Essas fibras circulares, elas vão envolver esses ductos. Tá vendo que ela começa envolvendo aqui, ó, ela envolve, ó,
O colédoco vai envolvendo o ducto pancreático e os dois vão se unindo, formando uma única estrutura, que é a nossa papila duodenal. Em cortes transversais, nós também podemos visualizar histologicamente essa união, aqui o ducto colédoco pancreático. Aqui os dois começam a se unir. E aqui nós vemos que temos a formação de uma única estrutura, já é a nossa papila duodenal, formada nessa inserção da nossa parede duodenal. E relembrado, né, essa rica anatomia, por que que é importante? Porque nós vamos falar de vários exames, vamos falar de CPRE mais à frente, onde a gente faz uma endoscopia retrógrada. Então, eu passo meu aparelho pelo estômago, tá? E vou retrogradamente aqui, ó, dentro do meu duodeno. E por esse duodeno, eu vou cateterizar agora a minha papila duodenal, para eu ter acesso à minha via biliar. Então, essa volta à memória da anatomia, ela é muito importante para que a gente possa começar a sedimentar esse tratamento e os exames necessários para a gente poder dar um acompanhamento adequado ao nosso paciente. Agora nós vamos falar um pouquinho como então que a nossa vesícula biliar ela vai, né, está participando dessa formação desse cálculo biliar, que é o nosso quê? Que é o nosso ator principal da aula de hoje. Então, na fisiologia biliar, a gente precisa entender que a bile, ela é formada dentro dos nossos hepatócitos. Essa bile, ela entra dentro dos canalículos biliares e ela, então, vai ser armazenada dentro da nossa vesícula biliar. Através do estímulo, né, do esfíncter de Oddi, essa bile sai da vesícula biliar, alcança o meu ducto colético, abro o meu esfíncter de Oddi, e a bile vai entrar dentro, né, da minha parede duodenal para poder seguir o meu processo digestório, da emulsificação, né, das gorduras ingeridas principalmente. Então, voltando aqui, ó, na nossa anatomia, nessa musculatura aqui, ó, duodenal, essa musculatura circular, eu formo, então, essa estrutura que é chamada de esfíncter. E esse esfíncter, essa musculatura ao redor desse ducto bílio pancreático, ela será estimulada através de hormônio. Então, quando eu necessito de bile dentro do meu tubo digestivo, geralmente após a alimentação, eu faço um estímulo para que eu relaxe essa musculatura e libere a bile pelo meu canalículo biliar para que ela possa entrar dentro da minha luz duodenal. Dentro da minha vesícula biliar, ela tem essas funções: modificar, armazenar e regular, né, a bile que está em seu interior. Então, através do estímulo hormonal, principalmente a colecistocinina, eu vou promover o quê? Contrações dessa minha vesícula biliar, fazendo com que essa bile, então, alcance o meu ducto biliar, alcance o meu colédoco, tá? Então, a bile é produzida nos canalículos, ela é armazenada dentro dessa minha vesícula biliar, mas ela é modificada. Como que ela é modificada? Por absorção de água e eletrólitos. Então, eu transformo em algo que era muito solúvel em algo mais concentrado. Eu concentro aquela bile no interior da minha vesícula biliar, porque diariamente eu tenho uma produção grande de bile, mas a minha vesícula ela é pequena e ela tem uma parede muito absortiva. A mucosa dessa vesícula biliar absorve água e eletrólitos, concentrando essa bile, então, aqui no seu interior.
secreção, ó, biliar, tá? Ela é estimulada principalmente por secretina, motilina, colecistocinina e gastrina, sendo que o papel principal é da colecistocinina, tanto para estimular as contrações da parede da vesícula biliar, como também para relaxar esse esfíncter de Oddi, fazendo com que a bile, então, saia de dentro dessa vesícula e alcance a minha luz duodenal. Então, fisiologicamente, para entendermos como que essa bile alcança o nosso tubo digestivo, nós precisamos, então, relembrar essa fisiologia, tá? Como que essa bile é produzida, como ela é armazenada, como ela é modificada e, principalmente, como que eu regulo esse fluxo, né? Como eu tiro essa bile de dentro da vesícula biliar e ela alcança essa luz duodenal. Então, eu também preciso de hormônios para que estimule a contração da vesícula e relaxe meu esfíncter de Oddi, fazendo com que essa bile alcance o meu tubo digestivo. Então, aqui mostrando para vocês, ó, um exemplo do que eu falei, né? Numa figura, a gente tem a bile no interior dessa vesícula com o estímulo, chegou gordura, né? Lá dentro do meu estômago. Então, eu vou fazer estímulos hormonais para que eu possa o quê? Secretar essa bile, né? Que está no interior, dentro dessa vesícula biliar e que ela alcance, né? O meu tubo digestivo. Então, eu faço o quê? Contrações da parede dessa vesícula biliar por estímulo hormonal. A bile, então, alcança, né? O meu ducto biliar, meu ducto colédoco. Eu relaxo essa musculatura, o meu esfíncter de Oddi, então, relaxado, faz com que essa bile alcance o meu duodeno, alcance o meu tubo digestivo. Quando a gente absorve aquela bile, né, no interior do nosso intestino, essa bile, na verdade, a gente absorve, não, a gente, quando ela alcança, né, a nossa luz duodenal, ela vai viajar pelo nosso intestino delgado e, principalmente, quando chega aqui na porção terminal do nosso íleo, né, após ela fazer a emulsificação das gorduras, para que essas gorduras, então, possam ser absorvidas, né, no nosso tubo digestivo, principalmente na porção mais alta do nosso delgado, aqui no nosso íleo terminal, a gente vai ter o quê? Uma nova reabsorção dessa bile. Praticamente quase toda a bile ela é reabsorvida, 95%. E apenas 5% vai dar o quê? Coloração ao nosso bolo fecal, às nossas fezes, tá? Então, 5% sai em excreção fecal. 95% é absorvida aqui no nosso íleo terminal, voltando à nossa circulação, né, enterohepática, né, através da nossa circulação venosa portal, ok? Então, a bile, na verdade, ela é produzida diariamente o quê? Uma quantidade pequena, né? Porque a gente o quê? Reaproveita diariamente essa bile que é produzida pela nossa circulação enterohepática. Dentro da nossa bile, muito importante nós lembrarmos do que esses solutos eles são formados. Esses solutos são as moléculas lipídicas que podem ser constituídas de ácidos graxos, sais de ácidos graxos, né? E essas moléculas lipídicas, elas vão formar micelas, né? Agrupamento de células, e essas células, elas podem ter poções, tá? Lipídicas, polos lipídicas, mas elas também podem ter o quê? Polos hidrófilos, né? Esses polos hidrófilos vão fazer com que a gente não tenha o quê? Mistura, né, dessas micelas. Então, quem é que tem o mesmo polo vão começar o quê? A se agregar. Isso é importante para a gente entender essa formação do soluto no interior da nossa vesícula biliar. Então, eu tenho uma produção diária de bile em torno de 1.000 ml. E olha a capacidade de absorção de água e eletrólitos da nossa vesícula biliar. Ela concentra e armazena em torno de 40, 50 ml. Então, ela absorve muita água e eletrólito, concentrando de 500 a 1.000 ml de produção diária em apenas 40, 50 ml.
tá? E geralmente o quê? Uma absorção passiva dessa água através da mucosa da minha parede vesicular. No interior dessa minha bile, eu vou ter, então, presença de água, eletrólitos, onde os principais é sódio, cloro e cálcio. Vamos ter também a lecitina, sais biliares e pigmentos de colesterol. Dentro dessa minha vesícula, depois que ela já absorveu maior quantidade de água e eletrólitos, eu então começo o quê? Aumentar a concentração dessa bile. E quando eu aumento a concentração dessa bile, eu começo a afetar o quê? A solubilidade, né, de sais de cálcio e colesterol. Dentro dessa minha vesícula biliar, quando essa concentração está aumentada da bile, eu vou alterar, então, aquela minha fração micelar. Eu começo, então, a ter precipitação e agregação de micelas. Lembra que elas têm os polos? Então, elas que têm polos iguais começam a se agregar, começam a se precipitar. Aonde? No interior da minha vesícula biliar. Tá? E principalmente o que? A agregação das micelas, o que? Hidrofóbicas, né? Então, elas se agregam no interior da minha vesícula e elas vão começar a produzir o que? Precipitados, solutos, no interior dessa minha vesícula biliar. Isso é importante para nós entendermos, então, como que o cálculo biliar é formado. Esse cálculo, então, ele vai ser formado quando essa minha vesícula biliar perder a capacidade de manutenção dos solutos biliares em seu estado solubilizado. Primeiramente quem? O colesterol e os sais de cálcio. Então, quando essa minha vesícula biliar ela não consegue mais manter os solutos solubilizados no interior da vesícula biliar, quer dizer, quando eu propicio a agregação de micélulas hidrofóbicas, né, começa a se precipitar, eu vou começar a ter o quê? Uma supersaturação, ó, biliar de colesterol. E eu começo a formar o quê? Enucleação de cristais e começo a formar também o quê? Cálculo no interior da minha vesícula biliar, tá? Então, a patogenia, a origem desse cálculo biliar é formada pela falha de manutenção em manter os solutos solubilizados no interior da minha vesícula biliar. E é importante nós entendermos que o cálculo formado ali dentro, ele pode ser pigmentar, aí geralmente ele vai ter uma cor negra ou marrom. E o que que isso é importante? Isso é importante porque em algumas situações, pacientes que são operados, né, quando a gente abre aquela vesícula biliar, às vezes tem lá cálculo negro ou marrom. Esse cálculo negro geralmente são pacientes que têm alguma patologia hemolítica, né? Ela tem alguma degradação do grupo M, além, né, do fisiológico. Por isso que dá essa cor negra ao cálculo. E às vezes o paciente nem sabe que tem essa patologia. Então é muito importante olharmos o cálculo biliar. A gente pode também estar dando diagnóstico de outra comorbidade que o nosso paciente possa ter. Quando o cálculo é marrom, esse cálculo geralmente pode ser um cálculo que é associado a processos infecciosos dentro da nossa bile, tá? Em algumas situações, substratos bacterianos dão coloração amarronzada a esse cálculo. Nós vamos ver mais à frente, principalmente na aula de coledocolitíase, que cálculos primários do colédoco, tá? Geralmente são formados por algum processo infeccioso, né, no interior da bile, formando o cálculo primário do colédoco. O cálculo de colesterol, ele pode ser de duas formas, que são os cálculos mais comuns que nós vamos encontrar, que são os cálculos amarelos, né? Eles podem ser purinhos, só de colesterol, mas é muito raro. 10% apenas é só de colesterol e a grande maioria tem sais de cálcio associado na sua composição. Ok? Aqui só mostrando para vocês, né, que aquela concentração dentro da minha biliar, a falha de manutenção, a falha da manutenção fisiológica entre as porcentagens de sais biliares, colesterol, lecitina no interior da minha vesícula biliar, isso propicia com que eu tenha a presença o quê? De grânulos, né, de bilirrubinato de cálcio misturado àquele gel da matriz mucinosa, formando o quê? Uma bile muito espessa, chamada também de lama biliar.
Tá? Essa lama biliar também pode dificultar a saída, né, dessa bile do interior da minha vesícula biliar devido à sua concentração maior, à sua espessura, né, ser um pouco maior. Então, nós podemos também encontrar dentro dessa vesícula uma lama biliar. Por fim, os cálculos na nossa vesícula biliar, eles podem se apresentar de duas formas, tá? Esses cálculos podem ser assintomáticos, quer dizer, são silenciosos. Esses cálculos não têm nenhuma manifestação clínica. O paciente, ele vai descobrir que tem o cálculo no interior da vesícula biliar fazendo algum exame de rotina. O paciente foi na ginecologista e pediu lá um ultrassom transvaginal associado a um ultrassom abdominal de rotina e descobriu que tem cálculo no interior da vesícula biliar, mas essa paciente é assintomática, nunca teve nenhuma clínica. Mas nós também podemos ter o cálculo que vai causar dor pela obstrução do meu ducto cístico. Lembrem, preciso de bile. Eu estimulo a contração da parede da vesícula biliar para que essa bile possa escoar pelo meu colédoco. Mas se eu tenho cálculos dentro dessa vesícula biliar, em algum momento esse cálculo pode obstruir o meu ducto cístico. E obstruindo esse ducto cístico, mesmo que temporariamente, que é o quadro de colelitíase, eu vou então ter dor. Aí esse meu paciente agora ele é sintomático. Então, 1 a 2% dos pacientes assintomáticos vão desenvolver sintomas, mas olha a porcentagem. Ela é muito pequena, apenas, ó, 2% de quem é assintomático vai desenvolver sintoma em algum momento da vida. Então, daqui nós podemos dizer que por 20 anos, ó, 2/3 dos assintomáticos permanecem sem sintoma. Quer dizer, a maioria dos pacientes que são assintomáticos morrerão sem ter a necessidade de uma intervenção cirúrgica por cálculo biliar, porque eles vão permanecer assintomáticos. Então, presença de cálculo na vesícula biliar não é indicação de tratamento cirúrgico. Agora sim, paciente sintomático pelo cálculo no interior da vesícula biliar, 70%, olha, dos sintomáticos que têm cólica biliar, eles terão novos episódios em 1 ano. Então, a partir do primeiro episódio que o meu paciente teve cólica biliar, esse paciente tem sim indicação e deve ser submetido ao tratamento cirúrgico. Por quê? 70%. Então, é uma porcentagem grande agora desse paciente que é sintomático em ele desenvolver uma nova crise, um novo quadro álgico. E nós vamos ver mais para frente que nós podemos ter algumas complicações a partir da obstrução, né, do meu ducto cístico ou pela passagem desse cálculo pelo ducto cístico alcançando a minha via biliar principal. Então, isso é muito importante nós começarmos a assimilar. Então, pacientes assintomáticos, mesmo que tenham cálculo na vesícula biliar, não tem indicação de fazer cirurgia. Aí, se o paciente perguntar, ah, mas por que que não tem indicação? Aí você fala, porque a maioria dos pacientes, quer dizer, você pode permanecer assintomático o resto da vida. Agora, o primeiro episódio de dor, aí sim, o paciente deve retornar, né, ao ambulatório, ao consultório e sim começar um pré-operatório para fazer o tratamento cirúrgico, tá? E o Doutora, tratamento. Oi, pode falar. nesse caso, né, o paciente assintomático que descobriu o cálculo, ele pode optar por eletivamente remover como algo profilático ou nem assim? Depende do Olha, paciente. não existe tratamento profilático, tá? Isso é um dado, como é que eu vou te explicar? Isso é um dado errado quando a gente informa isso ao paciente ou que o paciente queira fazer isso profilaticamente. Porque, olha só, 2/3 desses pacientes, então quer dizer, a maioria vão permanecer assintomáticos, né? Vão morrer com aqueles cálculos sem ter sintomas. Então, eu não tenho respaldo científico. Caso eu opere um paciente, ele faça uma lesão de via biliar sem sintomas, você entendeu? O risco de eu fazer uma lesão de via biliar é muito maior
do que um paciente que ele já é assintomático em fazer algum sintoma, fazer alguma complicação da via biliar. E aí, no caso, o sintomático, mesmo que leve, ele já opera. Mesmo que seja sintoma leve. Ele tem dor, ele tem cólica biliar, e nós vamos ver mais à frente, a gente caracterizou que realmente é dor por cálculo obstruindo o ducto cístico. Aí esse paciente tem indicação e deve ser operado, porque provavelmente esse paciente vai cursar com complicações, tá? Então, agora, o paciente assintomático, você sempre deve justificar para ele que se ele não tem sintoma, ele não tem indicação, porque a cirurgia das vias biliares, ela tem um risco de ter lesão de via biliar, podem haver complicações com o procedimento cirúrgico, entendeu? Então, Entendi. assim, profilaticamente a gente não tem respaldo científico. Lógico, sim, a gente vai ver mais à frente, em algumas situações, né, principalmente de possíveis transformações malignas, nós devemos indicar o tratamento cirúrgico, tá? Que mesmo assim é uma grande interrogação ainda na medicina, porque a gente não tem números de trabalhos científicos que realmente batam o martelo que é um preditivo para o tratamento cirúrgico. Mas como nós não temos e pode haver uma neoplasia associada, aí sim a gente indica a cirurgia para esse paciente, entendeu? Mas Entendi, não você é falou. uma indicação absoluta, tá? Se a gente abrir a nossa literatura, a gente vai ver que é relativo. Ok? Então, o que a gente tem de comprovação científica é que a cirurgia da via biliar pode ser uma cirurgia difícil, pode ter lesão de via biliar. Se a gente ficar fazendo muita cirurgia em paciente assintomático, a gente está submetendo o paciente a um risco que ele não necessita. Agora, o contrário também é verdadeiro. A partir do momento que ele teve a primeira cólica biliar, ele deve ser submetido à cirurgia. Por quê? O tratamento tardio dos sintomas aumenta o quê? O número de complicações que esse paciente pode ter, tá bom? Então, indicação profilática, a gente não tem respaldo científico. A gente tem respaldo é quando o paciente tem clínica, tem cólica biliar, ok? Beleza, obrigado, senhor. Nada. Como seria, então, essa manifestação clínica, né? Desse paciente que é sintomático. Lembrando que, ó, 2/3 dos assintomáticos vão permanecer sem sintomas o restante da vida. Esse paciente vai ter como queixa principal dor, tipo cólica biliar, né? É uma dor que ela aumenta, aí o cálculo sai, a dor melhora. Se um novo cálculo obstruir novamente aquele ducto cístico, eu vou ter uma cólica novamente. Então, eu tenho várias obstruções do meu ducto cístico, mas não são obstruções o quê? Permanentes, são obstruções transitórias. O cálculo obstrui e sai, obstrui e sai. E esse paciente vai ter essa clínica tipo cólica biliar. Comumente será o quê? Pós-prandiais. Por quê? Eu como, faço ingestão principalmente de gorduras. Quando chega lá no meu estômago, eu ativo aquelas meus hormônios, motilina, gastrina, secretina, colecistocinina. Então, elas vão sinalizar que eu preciso de bile, porque eu tenho gordura chegando no meu tubo digestivo, né? Então, eu estimulo que essa bile entra para dentro do tubo digestivo e ali na minha porção inicial eu vou conseguir emulsificar essas gorduras. Então, principalmente após as alimentações, é que eu vou ter esse quadro de cólica biliar, que eu vou ter que ter um estímulo maior da minha vesícula para liberar a bile que está armazenada em seu interior. Muitos pacientes provocam vômito, né? Porque melhora os sintomas. Esses pacientes, às vezes, eles falam que sente como se tivesse com o abdômen mais volumoso, né? Inchado, ou até mesmo com uma plenitude pós-crise, né? E esses pacientes, geralmente, eles já chegam na consulta falando que são intolerantes à gordura ou que mesmo já estão fazendo restrição de gordura para não sentir dor. Então, é muito importante associarmos a dor
ao tipo de alimentação e ao momento em que essa dor irá ocorrer no nosso paciente, para que a gente possa ter o quê? Certeza que se trata de uma cólica biliar. Lembrando que temos alguns diagnósticos diferenciais no andar superior do abdômen. Uma delas, e a mais comum, são as doenças gástricas, né? São os distúrbios ácidos, né? Que são, podem ser úlceras, né? Pépticas que esse paciente pode apresentar. Então, pode ser simplesmente o quê? Uma gastrite, uma inflamação daquela mucosa, muito comum em mulheres. Pode ser um refluxo gastroesofágico que piora com a ingesta de gordura. Então, a gente precisa perguntar muito para o nosso paciente como que é essa dor, o que provoca essa dor, o que alivia a dor, para que a gente possa fechar o diagnóstico de colelitis ou solicitar exames que venham comprovar esse nosso raciocínio clínico. No diagnóstico por imagem, para vir nos auxiliar nesse diagnóstico, nós podemos fazer até um raio-x, mas ele tem baixo rendimento, por quê? Para dizermos que temos cólica biliar, precisamos identificar o cálculo interior dessa vesícula biliar. Então, esse cálculo ele tem que ter muito cálcio, tem que ser radiopaco, para que a gente possa visualizar. Então, a gente tem um baixo rendimento desses cálculos, né? Porque a maioria da composição é colesterol, às vezes até tem sais de cálcio. Mas é uma quantidade tão grande para que eles sejam totalmente radiopacos, a gente consiga visualizar nesse nosso raio-x. O nosso ultrassom, sim, é o padrão ouro para nos certificarmos que nós temos cálculo dentro da nossa vesícula biliar. 100%, olha, ele chega à acurácia do nosso ultrassom. Outros dois exames que também podem nos auxiliar seria a tomografia e a cintigrafia. Lembrando que a tomografia, ela não é, né? Não tem uma acurácia boa para identificar o cálculo, porque a densidade da bile é muito próxima à densidade do cálculo. Então, e muitas das vezes passa-se desapercebido o cálculo no interior da vesícula biliar e nós não fazemos o diagnóstico. Na cintigrafia, ela já foi padrão ouro para colecistite aguda, né? Hoje em dia a gente já tem o ultrassom, que ele é superior, porque a gente no ultrassom, a gente vai identificar o cálculo no interior dessa vesícula biliar, a gente identifica a parede da vesícula, a gente diz se ela, se ela tem processo inflamatório ou não. Se tiver processo inflamatório, é o tema da nossa próxima aula, que é a colecistite aguda. Se não tem processo inflamatório, aí nós temos só cole litíase. E a cintigrafia, ela faz o quê? Ela joga contraste. Se o contraste não entrar dentro da vesícula biliar, então se a gente fizer o exame e não visualizar essa vesícula, isso indica que eu tenho um cálculo obstruindo o meu ducto cístico. Por isso não entrou, né, retrogradamente ali dentro da minha vesícula biliar. Mas isso geralmente é um cálculo que é permanente, então é mais comum de vermos na colecistite aguda. Mas a gente não consegue o quê? Visualizar parede da vesícula biliar. Por isso que hoje o ultrassom, ele é o padrão ouro, tanto para colelitíase e colecistite. E em outra situação que também tem a obstrução desse ducto cístico é o carcinoma de vesícula biliar. Então a cintigrafia já foi muito utilizada para dar diagnóstico de colecistite aguda e neoplasia de vesícula biliar. Quando a gente não identifica o quê? A vesícula não tem contraste chegando, está obstruída aquele ducto cístico. E a tomografia, ela não tem uma acurácia boa para identificar o cálculo por causa da densidade. Já a ressonância nuclear magnética, ela é excelente para dar o diagnóstico tanto de colelitíase como de colecistite, como também de outras patologias da via biliar. Ela identifica perfeitamente o cálculo no interior da vesícula biliar, tá? Não precisa de outro contraste, porque ela usa a própria água, né, para fazer decontraste. Então, é um excelente exame quando a gente tem uma suspeita e não consegue
certificar ou confirmar essa nossa suspeita clínica por um ultrassom, nós podemos lançar mão do exame melhor para isso seria uma ressonância nuclear magnética, ok? Mas na grande e inúmera maioria das vezes, o nosso ultrassom, ele pode ser feito hoje à beira do leito do nosso paciente, não é invasivo, mas ele é barato, né? E a gente fecha esse diagnóstico de colelitíase devido ao seu alto rendimento. Aqui mostrando para vocês exemplos dos nossos exames, o raio-x de abdômen, uma paciente que tem os cálculos, ó, radiopacos. Muito cuidado com essa topografia. Aqui a gente tem um outro órgão que pode, às vezes, confundir esses cálculos de vesícula com os cálculos também que podem ser formados em seu interior, que é o rim. Então, cuidado com essa topografia aqui, tá? Que às vezes vocês podem visualizar cálculos aqui e ser cálculos renais, tá? Geralmente, aqui nesse rebordo costal, né? No arco costal aqui, é da última costela, quando tivesse aglomerado, provavelmente é da vesícula biliar. Ok? Mas lembrando que o raio-x ele tem um baixo rendimento, né? 10 a 15% a gente consegue visualizar. Já o nosso ultrassom acurácia é próxima de 100%, um simples transdutor no nosso hipocôndrio direito, a gente estuda a parede da vesícula biliar e a gente visualiza esses cálculos no seu interior que vão formar a famosa sombra acústica posterior. Aqui mostrando bem, ó, um cálculo bem grande impactado no infundíbulo vesicular, causando, ó, uma grande sombra acústica posterior, confirmando o nosso diagnóstico de colelitíase, tá? Na tomografia computadorizada de abdômen, a gente já vê de uma outra forma, são cortes transversais. Então, como se a gente fizesse um simples corte na parede dessa nossa vesícula, então a gente vai ter essa visualização e a gente pode encontrar cálculos no interior da vesícula biliar. Lembrando que a gente pode deixar passar desapercebido devido que a densidade da bile na tomografia ser praticamente igual à densidade do cálculo. Então pode passar desapercebido um diagnóstico de colelitíase. Tudo bem? Para ver alterações da parede da minha vesícula biliar, a tomografia ela é excelente. Mas no caso da colelitíase, a gente não tem alteração da parede da vesícula, a gente tem somente presença de cálculos no interior dessa vesícula biliar. Aqui a cintigrafia que eu falei para vocês, ó, uma cintigrafia normal, então a vesícula biliar está preenchida. Aqui a gente já tem aqui embaixo exemplo de cintigrafia onde a gente não, ó, não chega contraste dentro dessa vesícula biliar. Então isso indica que algo está obstruindo quem? Meu ducto cístico. Pode ser um cálculo, mas também pode ser uma neoplasia de vesícula. Então a gente não consegue diferenciar um do outro e a gente não consegue também avaliar o que era a parede dessa vesícula biliar porque o contraste não chega no seu interior. Então, um exame que já foi padrão ouro, hoje não é muito mais utilizado, mesmo quando se fala no diagnóstico de colecistite aguda. Padrão ouro hoje é ultrassonografia, barato, baixo custo, né? Para a unidade hospitalar, pode ser feita à beira do leito, não precisa de invasão nenhuma, não precisa de contraste nenhum para realizar esse exame. Aqui nós temos uma ressonância magnética, ela visualiza muito bem os cálculos no interior da vesícula biliar, aqui um grande cálculo, tá? Ela vê bem a parede da vesícula biliar, como também a gente pode também estudar a anatomia das vias biliares. Outros exames contrastados que hoje nós não utilizamos mais na nossa rotina diária são colecistograma oral, a colangiografia venosa, tá? A colangiografia percutânea transhepática e a CPRE. A colangiografia venosa, ela tem as suas peculiaridades, onde a gente pode fazer alguns estudos. A colangiografia percutânea transhepática, geralmente a gente utiliza quando a gente já tem um paciente com a via biliar drenada, já tem um dreno nessa via biliar. Então, eu injeto contraste e radiografo, eu posso estudar também essa via biliar. E a nossa CPRE, que no nosso caso, na colelitíase, a gente não solicita uma CPRE para fazer um diagnóstico de colelitíase. Né? A gente vai utilizar mais para patologias, para obstruções do nossa via biliar, né? Principal do nosso ducto colênico, ok?
Aqui mostrando colecistograma oral, o paciente injeta um, injeta, desculpe. O paciente ingere contraste e a gente pode visualizar a vesícula biliar com os cálculos em seu interior. Aqui mostrando para vocês, ó, a ressonância, né? Aqui uma colangio-ressonância, quer dizer, eu estou estudando toda a minha via biliar, então eu vejo assim, ó, maravilhosa bem a minha vesícula biliar, o interior dessa vesícula, ó, o ducto cístico, bem desenhado, bonito, ducto hepático direito, ducto hepático esquerdo, colédoco, ducto pancreático principal, Virson aqui, ó, bem visualizado, se encontrando aqui no colédoco, contraste entrando dentro da minha papila duodenal, ó, contrastando aqui, ó, tá vendo, ó, o arco, ó, do meu duodeno. Então, assim, é um exame maravilhoso pra gente estudar a nossa via biliar, mas é um exame caro. Então, a gente solicita nessa investigação inicial, e principalmente quando eu quero, quando eu estou me referindo a colelitíase e colecistite aguda, ultrassom, se eu tenho 100% de acurácia, por que que eu vou solicitar um exame que é caro? É um exame que não é disponível em todas as unidades hospitalares para fazermos um diagnóstico. Nós temos exames mais simples e de 100% de acurácia, nosso ultrassom, ok? Professora, Oi? no ultrassom você consigo diferenciar, por exemplo, um tumor de via biliar, algo assim, de um cálculo dentro da Não. vesícula? Não, o nosso ultrassom, a gente vai na aula de coledocolitíase, acho que a gente vai ter, isso mesmo, na terceira aula que vocês vão ter, a gente vai falar um pouquinho sobre algumas malformações da parede da vesícula biliar, aliás, vamos falar de uma, inclusive, que é o pólipo da vesícula biliar. O ultrassom, ele identifica esse pólipo. Tá? Ele vê bem o pólipo do cálculo, principalmente quem tem bastante experiência, ele consegue diferenciar. Em algumas situações, a gente precisa o quê? Medir o tamanho desse pólipo. Então, a gente, às vezes, complementa o exame do ultrassom com a colangiorressonância, para a gente definir se a gente opera esse paciente ou não. Porque o pólipo, quando ele cresce muito, ele tem um risco muito maior para carcinoma de vesícula biliar, que seria uma das indicações do paciente que às vezes ele não tem clínica, foi um achado. Esse paciente a gente precisa indicar a retirada dessa vesícula, que pode se transformar no carcinoma da vesícula biliar. Tudo bem? Então, assim, o ultrassom ele consegue diferenciar, mas às vezes a gente precisa complementar. E num câncer de vesícula biliar, ele geralmente ele vai identificar quando esse câncer já está assim, mais avançado. Aí a gente já tem, às vezes, até ali uma tumoração próxima do fígado, e em muitas das vezes a gente precisa complementar com uma tomografia ou uma colangiorressonância, né, para a gente visualizar melhor a invasão dessa neoplasia, tá? Senhora, quando fala que assim, o paciente tirou a vesícula por conta de colesteroma, esse colesteroma seria pólipo, é isso? É a mesma coisa? Oi? É que uma vez eu vi uma Sim. paciente tal que tirou por colesteroma. Aí seria o pólipo? O colesteroma é Seria pólipo ou não? o pólipo, Ah, tá? tá, sim, Colesteroma, a entendi. gente vai ver na aula que esses colesteromas, na verdade, eles vão dar a formação do pólipo da parede da vesícula biliar, tá? A Beleza. gente vai falar vai ter, tem uns dois, três slides que a gente fala só de pólipo da vesícula biliar, tá bom? Obrigado. Então, aqui, ó, nós temos um exame que é a nossa colangiorressonância, colangiografia percutânea, tá? Transepática, onde a gente injeta, né? Aqui, ó, tá vendo? Ó, tem um dreno aqui, ó, na via biliar, tá vendo? Ó, um dreno que foi direto aqui, ó, praticamente no ducto hepático comum, e a gente joga contraste, a gente pode visualizar, ó, bem bonito aqui, ó, o nosso ducto cístico, a nossa vesícula biliar, fazer um estudo, né, mais apurado através dessa colangiografia. Só um minutinho, gente. Prontinho, já voltamos. Então, aqui, ó, é a colangiografia percutânea, tá? Que também pode ser feita. É um exame que vocês podem acompanhar lá no nosso ambulatório de cirurgia, principalmente pacientes que têm dreno de Kerr na via biliar, e a gente precisa, às vezes, estudar essa via biliar, então a gente faz percutâneo. Uma ótima oportunidade, quando tiver, de vocês irem junto no raio-x e verem como esse exame é realizado.
Aqui nós temos a CPRE, né? Que ela vai vir pelo estômago, retrogradamente, vai alcançar aqui, ó, tá vendo? Ó, ela entra aqui do duodeno, alcança a papila duodenal e cateteriza essa papila. Ela coloca um catéter dentro dessa papila. A partir desse catéter, ela vai fazer o que for necessário, né? Vai passar um basket para tirar o cálculo dentro dessa via biliar, vai passar uma prótese, né? Um estente, né? Para, de repente, alargar, né? Alguma estenose dessa via biliar. Então, a partir da CPRE, nós podemos fazer tanto diagnóstico, principalmente, né? De cálculos ou de carcinomas, né, da nossa via biliar, como também nós podemos fazer o quê? O tratamento, né? Ah, é colédocolitis, eu posso resolver através da CPRE, tiro os cálculos, né? Tem uma estenose, passo uma prótese, coloco um estente nessa via biliar principal e também geralmente é associado a esse tratamento a papilotomia. Eu abro, eu secciono aquela papila para que um conteúdo de bile possa passar, né, maior para aquela luz duodenal e principalmente quando se trata de microcálculos que estão impactados na minha via biliar principal. Então faz com que esses microcálculos não se impactem, mas que eles passem agora diretamente para minha luz duodenal, porque eu ampliei aquela luz daquela minha papila, que geralmente ela é muito pequena, o diâmetro é muito pequeno dessa minha papila duodenal. Ok? Professora? Oi, amor. Eu fiquei um pouco na dúvida quanto à CPRE. Você faz a CPRE quando o colédoco está obstruído e aí você faz antes de fazer a cirurgia? Ou você faz ela para não evoluir para fazer a cirurgia? Não, não. A CPRE, ela é um exame que tanto ela pode ser diagnóstica ou terapêutica. Na próxima aula, a gente vai falar muito sobre CPRE. Hoje, nos nossos dias atuais, devido a uma taxa maior de pancreatite pós-CPRE e também a um número maior de pacientes que vão realizar a CPRE e chegam lá sem dilatação das vias biliares principais, esse exame hoje ele não está sendo mais tendo a característica diagnóstica para evitar uma complicação que é a pancreatite aguda. Então, esses pacientes geralmente fazem uma colangio-ressonância quando esse paciente tem dilatação da via biliar. Como que a gente sabe? A gente começa pelo ultrassom. O ultrassom, ele vai ver a dilatação da via biliar e aí a gente pede uma colangio-ressonância para que a gente visualize melhor essa via biliar. Aí sim, eu identifiquei que tem cálculo no interior dessa minha via biliar principal, eu solicito a CPRE, ok? Ou então, eu identifiquei que tem algum estreitamento dessa minha luz e possivelmente pode ser uma neoplasia. Aí eu posso fazer a CPRE tanto para colocar um estente, tanto para também fazer uma biópsia, né, dessa massa. A gente hoje tem associado a CPRE a ecoendoscopia, né? Então a gente pode, por essa visualização, fazer também biópsias. E mais uma coisa importante nesse exame que a gente tem que saber é que esse exame, apesar de ser, assim, excelente, aí esse exame tem que ser o quê? Complementado posteriormente com o tratamento da cirurgia da vesícula biliar, porque a gente não tem como o quê? Tirar a vesícula biliar por CPRE. Então, a gente complementa esse tratamento com a cirurgia, que é o assunto da nossa aula da semana que vem, quando a gente for falar de colédocolitíase, tá? Então, assim, a CPRE a gente vai indicar quando o nosso paciente, exemplo, chegou lá no ambulatório com icterícia, fiz um ultrassom, via biliar está muito dilatada, solicitei exame, minha bilirrubina direta está muito aumentada, aí eu concluo que é por obstrução, tem algo obstruindo a minha luz duodenal, então é pós-ductal a minha falha, a minha icterícia. Então, eu solicito uma
CPRE. Se tiver cálculo, CPRE faz papilotomia, abre a papila e retira os cálculos do interior do coleto. Esse paciente, posterior a esse exame, a CPRE, será eletivamente submetido à colecistectomia, porque é a vesícula que é a produtora de cálculo, ou que propicia a produção dos cálculos, pela alteração lá dos solutos no estado solubilizado. Entendeu? Entendi, tá bom. Muito obrigada. De nada, meu amor. Então, o que nós podemos concluir quando nós falamos aqui, ó, de colelitíase? Que os pacientes podem ser sintomáticos ou assintomáticos. Se o nosso paciente for sintomático, é porque ele vai ter o quê? Uma obstrução do seu ducto cístico. Se o cálculo obstrui e sai, quer dizer, uma obstrução transitória, uma obstrução num curto espaço de tempo, eu vou ter cólica biliar, eu vou ter colelitíase. Agora, se esse cálculo obstrui, fica permanentemente lá, obstruindo a saída da minha bile, não permite o escoamento para minha via biliar principal, eu começo a dar início a um processo inflamatório da parede da minha vesícula biliar. Então, eu vou ter uma colecistite aguda, capítulo na nossa próxima aula. Esse cálculo também pode ser pequeno, passar pelo ducto cístico e alcançar o meu colédoco. Aí eu vou ter litíase do colédoco, chamado de coledocolitíase. Essa coledocolitíase, esse cálculo passeando no colédoco, também pode obstruir o meu ducto pancreático principal, como também pode propiciar o quê? Refluxo de bile para o interior desse ducto pancreático, causando pancreatite aguda. Ou ele pode ficar impactado no colédoco, causando o quê? Icterícia obstrutiva, que pode levar a um processo infeccioso, formando então a colangite. Ok? Então, evolutivamente, seriam esses passos do nosso cálculo biliar. Contudo, nós temos outras complicações a partir, né, desse cálculo biliar que fica o quê? Permanentemente obstruindo a saída do meu ducto cístico, complicações da colecistite aguda. Essa colecistite aguda pode apresentar isquemia, necrose, perfuração, causando até peritonite no meu paciente. Eu posso ter fístula para o meu tubo gastrointestinal, principalmente fístula entre a parede do duodeno com a vesícula. Cálculo passa dentro dessa fístula e vai obstruir o meu ileoterminal, que é a porção mais estreita. Então, geralmente, o local mais comum é do ileoterminal, mas pode obstruir em qualquer local desse tubo gastrointestinal, formando o famoso íleo biliar. Esse paciente também pode ter um processo inflamatório crônico, ficou ali um tempão obstruído, fez uma colecistite aguda e de repente o cálculo saiu, o paciente melhorou da crise. O cálculo foi lá, obstruiu de novo, começou outro processo inflamatório agudo e assim pode ser cíclico. E esse paciente vai ter uma parede cronicamente inflamada. Esse tecido crônico inflamado, muitas das vezes agora, passa desapercebido como uma simples cólica biliar. O paciente não tem mais aquela sintomatologia como ele tinha antes da primeira crise, né? A não ser que ele tenha uma colecistite crônica muito agudizada. Mas a maioria das vezes, aquela parede crônica inflamada, ele tem uma clínica igual de uma colelitíase. E esse paciente pode sofrer transformação maligna da parede dessa vesícula. Isso seria o quê? Uma interrogação. Em alguns livros, eles falam que se o paciente tem colecistite crônica, mesmo que ela não tenha dor, não tenha clínica naquele momento, a indicação é de cirurgia. Por quê? Porque ela pode fazer transformação maligna. Ok? E qual o tratamento, então, da nossa
colelitíase desse paciente que tem cálculo na vesícula biliar, obstruído ducto cístico, e então esse paciente é assintomático, né? Esse paciente, ele tem que ser submetido ao tratamento cirúrgico. Lembrando que a partir do primeiro episódio, 70% vai ter recorrência de novos episódios em humano. Então, e pode ter todas aquelas complicações. Então, tem sintoma? Indica-se tratamento cirúrgico, tá? Sempre conversa com o paciente para ele não ficar o quê? Postergando muito o tratamento, né, cirúrgico dessa vesícula biliar. A não ser que o paciente tenha o quê? Riscos, né, cirúrgicos inerentes às suas comorbidades muito elevado e precisa de um estudo maior, um acompanhamento maior. Aí são outras particularidades que a gente vai ver até um pouquinho quando se trata de colecistite aguda. Tá? Nós podemos ter duas formas de tratamento cirúrgico, que é a principal e padrão ouro é colecistectomia videolaparoscópica. Falou-se hoje em colecistectomia, é videolaparoscopia. Por quê? São pequenas incisões, pequenos traumas, melhor recuperação do meu paciente. Meu paciente tem uma alta precoce, meu paciente se alimenta precocemente, meu paciente volta precocemente às suas atividades laborais. Mas nós também podemos fazer a colecistectomia convencional, né? Em que a gente vai abrir a parede da nossa parede abdominal, tendo acesso a essa cavidade abdominal e fazendo o mesmo passo a passo do que é feito também na cirurgia videolaparoscópica. Contudo, aqui eu tenho um trauma maior, então eu posso ter um tempo maior de internação e, principalmente, esse paciente, ele precisa de um repouso maior porque eu tenho uma área maior de cicatrização. Então, o tempo desse paciente afastado das suas atividades laborais é muito maior do que um paciente que é submetido à videolaparoscopia. Aqui é o exemplo de uma colecistectomia convencional, onde nós vamos abrir essa parede, né? Aqui mostrando o interior dessa nossa cavidade abdominal, onde nós vamos ver aqui o nosso fígado, a nossa vesícula biliar, né? Bonitinha no nosso leito hepático. E nós vamos identificar o nosso ducto cístico, vamos reparar, ligar e posteriormente o quê? Seccionar esse ducto cístico. Vamos fazer esse mesmo procedimento com a nossa artéria cística, tá? A gente identifica, liga, repara e secciona essa artéria cística. E depois nós vamos prosseguir com o descolamento ou a disseção da vesícula do leito hepático. Todo esse passo a passo, ele pode ser feito laparoscopicamente, ou aliás, ele é feito também laparoscopicamente. Às vezes, complementando essa nossa cirurgia aberta, nós podemos fazer, ou temos indicação de fazer, uma colangiografia intraoperatória, exemplo que eu dei para vocês, uma variação anatômica encontrada durante a cirurgia. Contrasto aquela minha via biliar e vejo realmente, identifico, né, a minha via biliar principal, ducto hepático direito, esquerdo, hepático comum, colédoco, para me certificar que não houve o quê? Lesão, não houve dano dessa minha via biliar, ok? Então, podemos realizar colangiografias intraoperatórias durante o ato operatório. Aqui, videolaparoscopicamente, né? Onde nós vamos o quê? Visualizar essa cirurgia através de um monitor. Muitos de vocês já puderam, né, acompanhar algum tipo de cirurgia videolaparoscópica. Se ainda não acompanhou, terão oportunidade de acompanhar na clínica cirúrgica cirurgias videolaparoscópicas, né? Hoje nós temos, com alegria, dizer para vocês que a nossa residência de cirurgia, quem está pensando em fazer cirurgia, né? Nós agora temos vídeo, né? Então, assim, as cirurgias laparoscópicas que eram em número menores, agora serão em números infinitamente maiores, né? Então, nós estaremos fazendo muitas cirurgias videolaparoscópicas de agora para frente, esperamos só o retorno, né, das cirurgias eletivas, provavelmente devem retornar agora no início de maio. Okay? Então, na cirurgia videolaparoscópica, ao contrário daquela grande abertura que a gente faz na parede abdominal, a gente faz agora o quê? Pequeninas incisões. Hoje temos até incisões de até 3 centímetros.
Olha que legal. 3 centímetros. O que você vai ver nessa parede abdominal? Aí quem vai fazer cirurgia plástica? Olha, vê nada, né? Então, esteticamente, assim, fica perfeito, né? A cicatriz desse paciente, que são incisões muito pequenas, tá? A partir do momento que a gente coloca os trocados, a gente vai fazer o mesmo passo a passo que a gente fez na cirurgia aberta. Nós vamos identificar aqui, ó, o nosso ducto cístico, a nossa artéria cística dentro do nosso triângulo de calor, tá? E nós vamos prosseguir com o mesmo passo a passo, ligadura e secção dessas duas estruturas e posteriormente, né, dissecção do leito hepático. Da mesma forma, na cirurgia aberta, nós também podemos fazer estudo dessa via biliar por vídeo laparoscopia. Introduzimos um catéter aqui, ó, tá vendo o catéter, ó? Dentro do cístico, fez uma pequena abertura no cístico, a gente introduz um catéter, a gente injeta contraste e através do nosso negatoscópio, né? Do nosso negatoscópio, desculpa, negatoscópio antigo, né? Do nosso arco cirúrgico, né? A gente vê essa linda imagem, a gente pode fazer uma avaliação melhor dessa nossa via biliar principal. Aqui mostrando para vocês o resultado, né, da cirurgia, a gente retira a vesícula biliar, abre e a gente sempre olha os cálculos no interior dessa vesícula biliar, né? Buscando saber o quê? A cor do cálculo, como eu já disse para vocês, ela é muito importante a gente identificar se é negro, né? Ou se são principalmente o quê? Cálculos de colesterol, que é a grande maioria que nós vamos encontrar. O linfonodo de Mascagni é usado para identificar a artéria cística ou ducto cístico. Artéria cística, tá, Gabriela? O linfonodo de Mascagni, porque os linfonodos, eles sempre vão acompanhar a nossa vascularização, Então, sempre próximo ali das artérias, a gente tem as nossas cadeias linfonodais. Então, achei o linfonodo de Mascagni, a gente já, opa, a artéria cística está passando por aqui. Tá? Então, mais uma forma da gente identificar, né, essas estruturas principais a serem ligadas e seccionadas durante o ato operatório. Tudo bem? Alguma dúvida, gente, até aqui? Ficou bem esclarecido, colelitise, cálculo, formação dentro da vesícula biliar. Que essa nossa aula é introdutória, né? Se entendeu a aula de hoje, as próximas serão, assim, muito mais fáceis de serem assimiladas, ok?